familiares dos condenados por distribuição não autorizada de informações serão processados. Cacete! Como doeu! Aquele troço machucou pra caramba! Quase morri! Não se preocupe, amor. Eu tô novo em folha. A operação foi totalmente indolor. Ótimo. Agora você precisa ir. Tem um homem vindo atrás de você. Ele tá armado e usando uma luva de polímero experimental. Deve ser o cara do CX9. Larissa, você falou com ele? Ele foi atacado por um buraf. Levamos ele pra enfermaria, aí eu não sabia. Não podia deixar ele lá sangrando até morrer. Pois você devia! Isso teria nos poupado um monte de problemas. Você me assusta quando fala desse jeito. Encontro você na saída. Eu tô bem atrás de você, amor. Só espero não ser tarde demais. A esperança é perigosa. Mãos pra cima. Victor? O que tá acontecendo? Você é surdo, por acaso? Mãos atrás da cabeça. Victor! Quem é você, porra? Victor! Major Nityaev, Operações Especiais, e essa vai ser a sua última pergunta. Você vai pra Chelomei. Victor, se proteja! Chelomei. Claro, camarada major. Intruso. Hã? Intruso! Aviso. Aí, para! Alerta vermelho. Aviso. O bloqueio está em andamento. Ele é bom em ficar dando ordens a esses robôs. Parece até que são propriedade dele. E ele trancou a porra da porta. Ele é bom em ficar dando ordens a esses robôs. Parece até que são propriedade dele. E ele trancou a porra da porta. Petrov fugiu com uma fonte de energia móvel chamada Vela, que energiza o sistema de emergência do isolamento. Essa porta não pode ser aberta sem ela. Eu vou achar outra. Não é possível que não tenha nenhuma outra vela aqui, né? Precisamos andar logo, senão o Petrov vai sair do setor e nós teremos que rastreá-lo de novo. Thank you.
principal é adornado por uma CM4 pérola, o símbolo do complexo. Charles, o que é aquela bétula envolta num vidro lá embaixo? É a famosa geradora de energia, CEP4? Sim. A CEP4 bétula é um gerador de energia vegetativa à base de polímero. É um modelo experimental e o primeiro passo do nosso plano de conquistar até os planetas mais distantes do Sistema Solar. Tem que ficar carregando esse negócio desse jeito? A vela é um equipamento complexo e instável. Então não pode ser guardado na sua mochila junto com os outros itens. A probabilidade de desestruturação mútua é alta. Tipo uma explosão? Não necessariamente, mas a vela seria desativada. Então vou ter que carregar desse jeito mesmo. A vela é bem resistente. Você pode derrubar e até mesmo jogar longe que nada vai acontecer com ela. Uhum.
parece a voz do Petrov. Espero que o cérebro daquele otário não tenha se espalhado pelo chão. Selecione o procedimento desejado.
Parece que houve uma violação de confinamento na oficina de algas e alguns materiais experimentais vazaram. Isso vai nos ajudar. Temos aqui.
ser feito. Esta é a Luna, um tipo de fechadura. Vai abrir assim que todos os buracos tiverem canisters de solo lunar neles. Vocês, espertões, adoram umas fechaduras chiques, né? Vou procurar alguns canisters. Achei um. Música meio estranha, mas curti a voz da garota. É uma rádio do futuro? Sim, é. O professor Lebedev da Academia de Consequências desenvolveu um algoritmo não linear baseado nos princípios da matemática quântica não comutativa. Com quem você está falando? Perdoe-me. Explicarei com termos que você possa entender. A Academia de Consequências encontrou um jeito de calcular ondas de rádio musicais do futuro. Elas não são realmente captadas. Afinal, isso não é uma máquina do tempo. Legal. Thank you.
um símbolo do programa lunar soviético e a primeira vitória importante da União Soviética em sua missão sem prazo de exploração do espaço. Manufaturado por especialistas da instalação 3826, a nave espacial soviética pousou em cima. Acalme-se, gente. Você está descontrolado. Ai, está você, meu bem. Senti tanto a sua falta. Já dei um pé na bunda daquela luva idiota. Não conte com isso. Eu amo quando você fica bravo. Sim, tão nervosinho. Acaba comigo, acaba. Eu fui uma garota muito má e dei cabo de outro pervertido. Quê? Você matou outra pessoa? Seu monstro! Fazia tanto tempo que você não entrava em mim, garotão. Eu tava tão sozinha. Tive que estravar as cortinas, meu bem. Eu me esforcei tanto. Isso é legal, de verdade. Mas tem como você parar de matar gente? Eu não consigo resistir. Só se esforça mais, tá bem?
Cadê essa porra? Charles, o que o Petrov quer com a reparadora? Por que aquele doente tentaria assumir o controle da Nora? Por que ele precisaria de armas, aliás? O cara tem robôs lutando por ele. O traidor percebeu que os funcionários vão se defender quando atacados por robôs hostis. E que os soldados da instalação vão tentar conseguir armas mais poderosas. Ele deve ter ficado com medo de alguém encontrá-lo e meter bala nele por ser um traidor, filho da puta. Pode ser. Independentemente disso, o Petrov não conseguiu botar as mãos numa reparadora. Ainda assim, os algoritmos da Nora foram corrompidos da pior maneira possível. Mais outro. Pronto. Acho que funcionou. Este é o Memorial Luna, um símbolo do programa lunar soviético e a primeira vitória importante da União Soviética em sua missão sem prazo. Esse lugar é imenso. E é a cara dos... Mas onde estamos? Este é o arquivo de sementes. A alma do complexo Vavilov. Amostras de semente de todos os tipos de planta estão armazenadas aqui para que sejam cultivadas na Lua e em Marte. Esses experimentos incríveis e únicos correm risco de se perderem para sempre. Carniça defumada! Eles estão bem defumados mesmo, Major. Cala a boca, Charles! Esse não é o momento! Aviso. Anomalia microclimática detectada no corpo de sementes. Integridade do recipiente da amostra comprometida.
apagada! Salvando dados.